Março de 2015, acordei por volta da noite. Despertei por volta das três da manhã sem entender o motivo. Normalmente eu acordava por necessidade de água ou para ir ao banheiro, mas aquela noite não foi o caso. Naquele momento eu morava no sul do Paraná. Meu bairro era cercado apenas pela natureza. Além das casas, havia quilômetros de terra intocada. Eu me sentia muito confortável e satisfeito com a minha vida. Sempre fui fascinado pelo sobrenatural, embora não tivesse realmente acreditado nisso, até essa experiência. Antes de dormir, havia aberto minha janela devido ao calor, deixando as cortinas levantadas para garantir a circulação de ar. Então, às três da manhã, me encontrei acordando e olhando pela minha janela, que estava ao lado da minha cama. Do outro lado da casa, notei uma figura parada no cruzamento de pedestres. Isso me pareceu estranho. Na nossa área, raramente via corredores ou caminhantes matinais antes das 4h45 da manhã. Curioso, me aproximei da janela para ver melhor. E o que vi ficou gravado na minha memória. A criatura que observei estava em pé, mas com as pernas dobradas e estava coberta de pelos brancos, Embora se vissem manchas de pele. Sua coluna estava curvada e seu rosto se assemelhava ao de um cachorro. Se estivesse ereta, estimei que teria entre dois e dois metros e meio de altura. Lembre-se, eram três da manhã. Então, meu primeiro pensamento foi que não poderia ver ninguém. Foi como se eu dissesse: Ok, você está alucinando. Volte a dormir. No entanto, eu estava paralisado, incapaz de desviar o olhar dessa criatura. Seu nariz e orelhas se pareciam surpreendentemente com os de um cachorro, talvez um lobo. Os animais selvagens eram comuns onde eu morava, mas raramente se aventuravam em nosso bairro. Compreensivelmente, eu estava tanto chocado quanto nervoso. Ao me mover para fechar a janela, a criatura virou a cabeça e me encarou diretamente. Estava debaixo de um poste de luz, o que me permitiu ver seus traços vividamente. Seus olhos negros, mas luminosos, pareciam penetrar profundamente na minha alma. Isso foi o bastante para mim. Fechei rapidamente minha janela, abaixei as persianas, fechei as cortinas e me afundei na cama, cobrindo-me com as mantas. Avancemos para junho de 2017. Acordei novamente, mas desta vez por fome. Desci até a cozinha para procurar algo para comer e me sentei à mesa. Na cadeira que escolhi, minhas costas estavam voltadas para a janela do lado da casa. Esta janela, a cerca de 30 centímetros do chão, estava aberta cerca de 25 centímetros, pois minha mãe se esqueceu de fechá-la. Notavelmente, a janela estava sem tela, pois havia quebrado e ainda não a tínhamos substituído. Inicialmente não conseguia discernir se era do filme ou do lado de fora, então pausei para ouvir melhor. Em seguida, Ouvi uma respiração pesada, como nunca havia ouvido antes, vindo diretamente atrás de mim, do lado de fora da janela. A respiração era áspera e rígida, claramente não humana. Congelado pelo medo, não conseguia virar, mas podia sentir os pelos do pescoço se arrepiando, acompanhados por arrepios por todo o corpo. Essa respiração inquietante persistiu por cerca de dois minutos antes de ouvir passos pesados. Indicando que o que quer que fosse se afastava. Dez minutos depois, reuni coragem para fechar a janela, trancá-la, fechar as cortinas e correr para o meu quarto. No dia seguinte ao meu primeiro encontro, quando eu tinha 16 anos e ainda morava com meus pais, compartilhei a experiência com eles. Simplesmente riram, sugerindo que eu estava vendo coisas e que provavelmente era apenas um tamanduá. Após meu segundo encontro, contei a eles novamente, mas desta vez estavam mais inclinados a pensar que eu estava cansado e ouvindo coisas. Minha pergunta para todos é: algum de vocês já experimentou algo semelhante? Foi apenas um tamanduá ou acham que eu estava alucinando? Esse mistério tem-me preocupado por um tempo e me senti obrigado a compartilhar minha história, desesperado por respostas. Foi assim que me senti compelido a falar sobre esse assunto. Pouco a pouco, minhas colegas e eu abrimos os olhos na escuridão. Nos despertamos enquanto nos localizamos nas beliches, no dormitório. Instantes depois, sussurrando, começamos a nos comunicar entre nós. O que nos despertou foi um som que vinha do final do corredor. No início, não ficou claro para todas nós do que se tratava, pois começou como um zumbido leve, embora constante, mas aos poucos se transformou em algo que nossos ouvidos identificaram bem. Em uma das salas de madeira, ouvia-se o canto de uma pessoa. Devido à proximidade e ao contexto daquela noite, imediatamente pensamos que era uma de nossas instrutoras no auditório Europa. Normalmente, nunca passávamos a noite na escola. Mas no dia seguinte teríamos uma apresentação importante para a qual, antes de viajar, havia um ensaio geral planejado, precisamente na Sala Europa. Na academia, havia três auditórios: Europa, África e América. As garotas de outros anos nos disseram que todos eram assustadores, mas nós não queríamos acreditar. Nunca tínhamos passado por nada parecido. Infelizmente para tudo, há sempre uma primeira vez. Pensamos que já era hora de nos levantar. Uma de nós saiu da cama e caminhou até o interruptor de luz. Sem perguntar, acendeu todas as lâmpadas de uma vez. Antes que aquele dormitório se iluminasse completamente, as lâmpadas fluorescentes sob as telas flutuavam. As luzes piscavam, vibravam e piscavam. A academia de dança era um lugar antigo e com história. Os dormitórios onde passamos a noite naquela ocasião, não eram mais usados para nada. Antes, aquele lugar havia sido um internato, mas não mais. Depois que a primeira colega se levantou, outras começaram a se livrar dos lençóis e a procurar em suas malas a roupa que usariam para o ensaio. Algumas foram para o banheiro sujo e empoeirado que tínhamos dentro do enorme quarto para molhar o rosto e arrumar o cabelo. Os cantos que vinham do auditório não cessaram em momento algum. Ouvir não ajudava a nos apressar, nos apressarmos para sair a tempo dos dormitórios. Em seguida, saímos para o corredor. Encontramos tão escuro como o havíamos deixado na noite anterior. O conhecíamos sombrio e silencioso, apenas que naquelas horas da manhã estava ainda mais. Dando passos curtos e puxando nossas malas, aquele lugar se encheu de ecos. Estávamos prestes a chegar ao auditório quando percebemos que, diante das portas deste, havia um banco atravessado, colocado exatamente na entrada, como uma barreira para evitar o acesso. Não havia luz dentro, como vimos através das opacas janelas que se erguiam à esquerda e à direita das altas portas de madeira. Mesmo assim, na escuridão, os cantos que se ouviam lá dentro continuavam. Esperamos um pouco antes de abrir a porta. Não sabíamos o que fazer ou dizer antes de nos espreitar ou entrar. Talvez nos anunciaríamos quando ouvíssemos uma pausa. No que pensávamos, era um ensaio de canto. Uma de nossas colegas havia ficado para trás. Na verdade, ao ouvir a porta do dormitório bater, todas nós nos assustamos e olhamos na direção dela. Ela avançou. Ao vê-la se aproximar, notamos que não veio para trocar de roupa. Não estava preparada como todas nós. Em vez disso, ainda usava o camisão de dormir. Ei, meninas, não acham que é muito cedo para o ensaio? Disse enquanto apontava para um antigo relógio de pêndulo que estava momentaneamente iluminado por um brilho que entrava por um vitral. Faltavam alguns segundos para as três da manhã. Enquanto todas nós olhávamos confusas para os ponteiros se alinhando com a parte superior do mostrador, o mecanismo desenrolou sua corda e começou a soar. Tínhamos planejado acordar às cinco, não às três. Confusas, nos olhamos umas para as outras. Lembro-me de ter visto alguns sorrisos tímidos ou nervosos entre minhas colegas. E então todas olharam com raiva para Diana, que foi quem acendeu as luzes do dormitório, a que começou a se vestir antes de todas. Estávamos de costas para o auditório quando os cantos dentro dele se silenciaram. Em coro, todas nós viramos. O banco que obstruía a entrada havia deslizado silenciosamente para baixo. E o banco à direita, sem que ninguém o tivesse ouvido ou visto se mover. Quando o relógio parou de tocar, o eco ressoou nos extremos daquele corredor gelado. Então as portas do auditório se abriram. As folhas de madeira se moveram para dentro da enorme sala. O banco pesado não bloqueava nada. Não fazia diferença. Diante de nós surgiu uma escuridão que parecia ter devorado todo o espaço. Não se via o piso nem as poltronas. Os espelhos em seu interior não brilhavam. Não havia nada naquele lugar. Não parecia que alguma de nós tivesse a intenção de pular no terrível vazio que estava ali dentro. No entanto, tínhamos curiosidade de saber o que ou quem nos havia levantado. Quem nos havia levantado com esses cânticos arrepiantes a altas horas da madrugada? Inesperadamente, a voz de uma mulher mais velha saiu do terrível vazio. Chegaram na hora certa. Foi o que se ouviu dizer. Dentro, as luzes se acenderam de repente, assim como em todo o prédio, antes que as lâmpadas iluminassem alguma coisa. Em seguida, houve um estrondo. O piso também rangeu, os espelhos, o lugar inteiro estremeceu. Temerosas, algumas deram um ou dois passos à frente, as outras recuaram. Quando o auditório se iluminou, todas vimos que lá dentro não havia absolutamente ninguém. Deixamos as malas e corremos de volta, gritando para os dormitórios. De volta às camas, não conseguimos dormir novamente. Pouco depois, ouvimos passos se aproximando pelo corredor. Estávamos sugestionadas e ainda assustadas, então a maioria de nós se aglomerou e esperou no fundo do dormitório até que as portas se abriram. Era a diretora. Ela veio de roupão. Com evidente irritação, entrou perguntando quem ou o que havia causado tal tumulto na academia. Quase como se estivessem a escoltá-la, vinham duas instrutoras que também tinham ficado na escola para o ensaio de primeira hora e que também viajariam conosco. Contamos a elas o que todas vimos no auditório. Sem entrar em detalhes, apenas o fato de termos ouvido cânticos e vozes de madrugada, levantando-nos porque pensávamos que era a chamada para o ensaio. Resmungando, a diretora saiu do dormitório, talvez com a intenção de verificar a sala de dança. Talvez ela voltasse para seu dormitório. O fato é que ela não retornou. As instrutoras nos disseram que a diretora não voltou. Ela não acreditava em fantasmas ou no paranormal, mas elas sim. Elas se acomodaram e começaram a nos contar o que, pessoalmente, tinham visto ou ouvido na academia. A bailarina sem cabeça. Uma das instrutoras conta que estudou na mesma academia. É uma instituição educacional privada nos arredores da cidade, cercada por áreas verdes e florestas. Em sua inauguração, foi apresentada como um internato. No entanto, cerca de 20 anos até a pandemia, o local deixou de abrigar estudantes residentes e implementou um serviço de transporte escolar. Nos anos 80, a professora Letícia cursava seus primeiros semestres na faculdade. Naquela época, ela diz que os auditórios tinham outros nomes: América era chamada de Colômbia, Europa de Fortaleza e África de Sala 6. Naquela época, as histórias contadas sobre o lugar pareciam falsas. Eram as próprias alunas que saíam com a conhecida e desgastada história de que ali havia sido um cemitério, que havia uma menina que aparecia nos banheiros e que uma das bailarinas havia se enforcado em um dos camarins. Todas essas histórias eram transmitidas de geração em geração, e a cada vez que eram contadas, algum detalhe era acrescentado. No entanto, entre o pessoal administrativo, Estava bem documentado que nos auditórios aconteciam coisas estranhas. Nos relatórios eram rotuladas como inexplicáveis. Letícia passou todas as férias junto com outras dez ou doze alunas. Naquela época, com a escola praticamente vazia e silenciosa, as histórias contadas nas salas de aula empalideciam em comparação com o que a grande academia de dança escondia durante a noite. No primeiro fim de semana em que ficaram sozinhas, pediram permissão para usar as instalações. Queriam ensaiar uma peça para a qual precisavam dos espelhos e do piso. A diretora, na época, disse que podiam usar as salas que estivessem abertas. Infelizmente, os auditórios ficaram trancados. Provavelmente a instrução não chegou até o pessoal de vigilância, porque quando Letícia e suas colegas pediram acesso, a responsável pelas chaves pessoalmente abriu a sala 6. O auditório estava mais que escuro. Elas tiveram que se aventurar a encontrar os interruptores. Havia dois locais de onde as luzes poderiam ser operadas, mas elas só conheciam o que ficava em uma sala de controle no andar de cima. Entre as sombras, caminharam até a porta, a abriram, subiram umas escadas frias e estreitas em espiral. A cada degrau que subiam, o verdadeiro túnel, a janela vertical ficava cada vez mais escuro. Ao chegar à pequena cabine, acenderam as lâmpadas. Antes de descer, elas se aproximaram de uma sacada. Do alto, viam o piso, as poltronas e algo extremamente estranho. Os espelhos de todo o auditório estavam cobertos, envolvidos por cobertores cinzentos, presos nas bordas de cada folha de vidro. Antes de descerem, as três garotas na cabine, separadamente, sentiram algo tocar-lhes as costas. O local estava relativamente bem iluminado, então, a menos que uma delas estivesse pregando uma peça, não havia nada nem ninguém que pudesse ter causado esse incidente curioso. Elas desceram as escadas, foram em direção ao piso e, juntas, começaram a retirar os cobertores que cobriam os espelhos. Isso sem considerar que, ao terminar de usar o auditório, não conseguiriam colocá-los de volta no lugar, pois isso exigiria uma escada e bastante habilidade. Sem um gravador à mão, elas mesmas se encarregaram de contar em voz alta os tempos. Frente aos espelhos, começaram a repetir a rotina que ensaiariam naquela tarde. De repente, enquanto observavam seus reflexos, viram que a porta da escada se abria. As três notaram, mas foi o rangido das dobradiças que as distraiu. Pararam, colocaram ambos os pés no chão, viraram-se para trás e olharam para a referida porta. Não trocaram palavras, mas parecia normal, considerando que provavelmente alguém a teria deixado mal fechada. Esperaram que terminasse de se abrir e de ranger, então se prepararam para voltar ao que estavam fazendo. No entanto, ao olhar para os espelhos, perceberam que a imagem que tinham pela frente era diferente daquela que acabaram de ver com seus próprios olhos. Da porta, uma pessoa estava saindo. Era uma mulher, uma bailarina, com o horrível detalhe de que, depois do pescoço, não havia nada. Era um corpo sem cabeça, um torso delicado, magro, pernas longas, caminhando nas pontas dos pés. Os braços alongados subiam e desciam como se estivessem flutuando. As garotas pararam de olhar para o espelho e se viraram aterrorizadas para trás da porta. Não havia nada. Pelo menos não conseguiam ver nada. Ninguém. De volta ao espelho, a bailarina se aproximava cada vez mais, dando pequenos saltos, movendo-se assustadoramente na ponta dos pés sobre o piso de madeira. As garotas saíram correndo do local, procurando a diretora. Não encontraram ninguém além da responsável pela vigilância no pátio, que, depois de ouvi-las, começou a fazer telefonemas. O pessoal administrativo compareceu à academia, recolocaram os cobertores nos espelhos e pediram à vigilância que colocasse cadeados nos três auditórios. Durante muito tempo não se falou sobre isso, até que aconteceu com mais pessoas. A diretora voltou resmungando, disse que não viu nada naquela noite e ordenou que voltássemos a dormir. Aquela noite para mim foi o suficiente. Eu saí da academia, juntei dinheiro e fui estudar dança nos Estados Unidos. A diretora insistiu que eu ficasse, não quis permanecer mais nenhum dia naquela academia e ter o risco de ver aquela bailarina. Esse foi o meu relato e muito obrigada.